Olá pessoal, tudo bem aí com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Aproveitei um pouco do tempo que eu tô tendo aqui em casa, nas horas vagas, para gravar esse vídeo, porque eu acho que vai ajudar bastante você. Conversando com um aluno, um amigo, o Valdinei, lá de Uberlândia, Minas Gerais, ele me trouxe uma lembrança, né, de um fato que sempre ocorre em sala de aula, aqui na sala de aula, durante o Skype, e ele também já havia me sugerido isso. Que é para a gente falar sobre a diferença do pop e o jazz. O que que nós podemos averiguar, verificar no som do saxofone, na interpretação dos saxofonistas na área do pop e na área do jazz. Então eu peguei meu caderninho aqui, fiz algumas anotações e algumas pesquisas breves para poder compartilhar isso com você. Você já viu nos vídeos aí que eu tocando um pouco do pop, um pouco do jazz, e você deve ter notado a diferença em questão de sonoridade, em questão de efeitos ou em questão de interpretação. É diferente, de um modo geral, é diferente. Então eu queria falar um pouquinho sobre isso, porque esse vídeo não vai ser um vídeo, digamos assim, acadêmico, digamos assim, com pesquisa científica a respeito disso, não, porque é um tema muito vasto. Nem nós da faculdade, quando estudávamos na faculdade, estudávamos muito sobre isso. Há materiais sobre isso, mas se eu for falar isso aqui num vídeo só, a gente não consegue. Mas eu quero destacar algumas coisas para que você entenda a diferença básica para aqueles iniciantes que não sabem. Poxa, eu ouço falar sobre jazz, mas eu não sei o que é. Eu ouço falar sobre o pop, eu não sei o que é, né? Qual é a diferença? Isso pode até te ajudar na questão de decisão. Até, por exemplo, tem alunos que não sabe se vai querer estudar jazz no saxofone, se vai querer estudar o pop ou smooth jazz, ou vai querer estudar um erudito no saxofone. Não sabe, porque não sabe nem o que é, nem tem referências para isso. Então, o propósito desse vídeo, basicamente, é para te ajudar com isso. Beleza? Então, vamos lá? Olha só. O que que nós podemos falar um pouco desses assuntos? Nós temos o pop, nós temos o smooth jazz, nós temos o jazz. O problema que eu tenho percebido, que eu tenho falado, comentado com os alunos, é que há uma confusão em relação ao pop e ao smooth jazz. Reparem bem. O que que é o pop? Veja só, o pop é uma abreviação. É uma abreviação para a palavra popular. Pop, popular, música popular. É um dos gêneros da música popular, de uma forma geral. Não sei se dá pra gente falar assim, ah, o pop é diferente, sei lá, do rock em relação a gênero. Mas em primeiro momento o pop ele nasceu na década de 1950, se não me engano, é isso mesmo? É. Ele nasceu em 1950, ele surgiu, né, trazendo a intenção de fazer algo diferente da música clássica. Algo que tivesse uma personalidade, uma característica diferente. Então, quando a gente ouve a palavra pop no saxofone, a gente já remete àquele saxofonista que tem um som brilhante, a gente já lembra disso, de boquilha de metal, né? Ou de alguma coisa que remeta a algo mais estridente. E na verdade, pop não surgiu com isso. O pop, ele tem essa ideia de ser antagônica à música clássica. E aí tem uma característica do pop muito interessante que é importante você saber. Na música, de uma forma geral, música com letra, né? Porque ele nasceu com essa vertente, não com música instrumental. Música instrumental já é algo mais novo, né? E aí nós vamos chegar lá. O pop, ele é a música cantada, né? Então nós temos basicamente dois artistas para comentar com você. Olha só, Madonna, Michael Jackson. Artistas pop. Percebam que o rei do pop, né? O Michael Jackson. Então, você sempre repara que o modelo das músicas, inclusive até hoje, ainda existe, que é o quê? É o verso, né? A parte dos versos, né? Que a gente chama de estrofes. Aí vem o estribilho, né? Que é o refrão. É estribilho o nome? É, acho que é. Que é o refrão, depois os versos de novo. E tem esse modelo, é o modelo da música pop, entende? Então, Romualdo, se eu pegar o saxofone e tocar qualquer música conhecida que é cantada
Eu vou estar tocando uma música pop? Sim, exatamente, vai estar tocando uma música pop. Agora, isso não é, não podemos dizer que o que você faz no saxofone em relação a efeitos, você vai estar falando ou fazendo algo que seja próprio do pop. Quando eu falo assim, a música pop, ela tem que ter um som brilhante. Não sei. Sinceramente, é algo que causa uma confusão muito grande na nossa cabeça, porque as pessoas confundem. Então, pop, basicamente, é isso. Vamos falar de outro assunto que as pessoas não costumam falar muito na internet, mas talvez seja isso que você chame de pop, tá? Então, nós citamos dois artistas famosos que... ainda hoje o pessoal gosta muito, eu gosto muito do Michael Jackson e a Madonna. São dois assim que todo mundo conhece bastante, mas tem vários e vários e vários, ok? O outro estilo que é importante a gente comentar, e esse eu até deixei aqui já no jeito para falar com vocês, é o Smooth Jazz, pessoal. O Smooth Jazz, as pessoas não reparam muito bem o que seria isso. Olha só. Ele nasceu no final da década de 80 para a década de 90. E nesses anos, nessas duas décadas, ele foi muito bem aceito e foi muito sucesso. Ok? Mas o Smooth Jazz, ele não é algo assim que... Ah, já que o pop veio para ser antagônico, diferente da música clássica, o Smooth Jazz também veio para ser diferente do pop. Não. O Smooth Jazz já tem uma característica que abrange pop, R&B... que é o R e B, né? Funk e que mais? Eu acho que esses três, basicamente. Ele abrange essas três vertentes da música popular e nasce um novo estilo, Smooth Jazz, ok? Que é o que eu toco bastante. O que vocês me veem fazendo aqui no canal, ou quem me conhece pessoalmente sabe, é o que eu toco, é o que eu gosto de tocar, é o que eu sigo, sabe? Aquela referência que a gente sempre tem. E às vezes a gente chama, o cara toca música pop. Pode ser. Eu não tô dizendo que tem saxofonista que só toca pop e outro só toca smooth jazz. Eu já devo ter falado isso e não tenho problema em dizer que estive errado em pensando isso. Porque o pop, ele é essa abreviatura. É uma música popular. É o diferente da clássica. Diferente da erudita, digamos assim. Pelo menos em primeiro momento. A priori, é isso, tá? Mas o smooth jazz, pessoal, olha só. Ele pega um pouco do pop, desse modelo, né? De estrofes, refrão, depois estrofe, esse modelo. Ele pega o funk americano, né? Que nasceu ali na década de 60, né? Então, que tem não é o funk brasileiro, pelo amor de Jesus Cristo. Nada a ver, esse funk brasileiro é um lixo, tá? Mas o funk americano, ele pega um pouco disso, daquela vertente rítmica do funk, né, que se origina também da parte afro americana, tá? Você pode pesquisar isso é muito interessante. Eu indico o saxofonista Marcel Parker para que você possa assistir e saber o que é funk no saxofone, tá? Muito bom. E a questão do jazz, ele pega por isso smooth jazz. O que significa smooth jazz? Jazz macio, jazz suave. Por que jazz? Porque aí daqui a pouco a gente vai falar. Porque ele pega a vertente ali do pop com essa característica de canção, né, de estrofe, de refrão e beleza, pega o funk unindo aquela questão mais rítmica, aquela questão mais animada, mais swingada, que carrega ali na sua essência a questão negra, a questão do afro, né, e pega o jazz, que também não foge disso que eu acabei de falar, da questão afro, mas que também tem uma característica de improvisação. E nasce esse estilo smooth jazz, que é o que eu gosto pra caramba. Então a gente tem no smooth jazz, olha só, talvez você vai ter espanto agora com o que eu vou ler. Alguns saxofonistas que você diz, esse cara é pop, esse cara é da área pop de saxofone e tal. Está no smooth jazz, vou ler só alguns, tá? Olha só, David Sambor, que tem um som muito brilhante, que eu gosto pra caramba. Warren Hill, né, daquela, da Hey Jude, que eu gravei inclusive. Smooth Jazz, ele tá aqui como artistas populares desse estilo. Dave Koz, olha só. Aí tem guitarristas como George Benson, Bob James, pianista, né? Aí você tem aqui, ó, o Gerald Albright, que é o que eu gosto pra caramba, e vocês já devem ter notado isso nas minhas frases.
Você tem Mindia Bar, que é aquela galega lá, aquela lourinha lá, que toca pra caramba e é... digamos que se fosse pra dizer que é o mais estridente do pop, seria ela, mas smooth jazz, tá? Você tem Kent Duffer, que é aquela galega também lá, que toca pra caramba, smooth jazz, tá? Muita gente fala que é pop e tal. Kennedy, olha só, o Kennedy tá aqui, pessoal. Kennedy tá aqui, tá bom? Eu vou deixar esse link aqui na descrição pra você ter a referência. E vários e vários e vários outros, tá bom? Eric Marienthal, não tá aqui, mas eu posso citar que ele também tá na área do smooth jazz. Ele aparece com um pouco mais na área do jazz em si, né? Um jazz um pouco mais fusion, ou seja, ele é um cara muito eclético, né? Dá para colocar nos dois termos. Inclusive tem saxofonistas aqui que também estão na área do jazz, tá? Então, veja só, isso abre um pouco nossa mente. Talvez o smooth jazz deveria ser mais pesquisado por você, para você não ficar falando assim, ah, o saxofonista é pop, ele é pop. Se você fala que ele é pop porque ele não toca uma música clássica, beleza. Mas se você fala que ele é pop porque existe um estilo pop no saxofone, que é somente aquilo ali e é algo que não tem igual encanto nenhum, eu desconheço, tá? Se você tem uma informação melhor que eu, coloca nos comentários aqui embaixo. Eu desconheço. Tá, o que eu conheço como pop é isso, uma música que veio para mudar na década de 50, que se desenvolveu e que criou diversas ramificações, mas que na área do saxofone, quando a gente toca, quer ver? Tem uma música aqui no canal, coloca assim, Sozinho, Romualdo Costa, que é uma música que é do Peninha, às vezes no silêncio da noite, eu toco essa música. Essa música é uma música que pode ser considerada pop, ok? Então, naquele estilo especificamente. Mas se você for notar a batida, é um funk. Então veja como as coisas estão sempre interligadas. Mas a forma como eu uso é pop, né? Mas pop nesse sentido de que não é clássico. Agora, os ornamentos, os efeitos, já vamos falar sobre isso. Eu pego tudo daquela galera que eu acabei de citar, né? Do máximo que eu pude aprender deles. Eu espero que eu esteja sendo compreendido por você e não esteja causando mais confusão. Mas recapitulando, pop, um estilo que nasceu na década de 50, que veio para mudar essa noção de música clássica e fazer algo diferente, tá? Você pode pesquisar, vou deixar os links para você. Smooth jazz, junção de pop, funk e jazz, tá? Nem sei se tem mais coisa, deixa só para... Assim, pop, jazz, funk e R&B. Também é um estilo interessante para você pesquisar. Então ele juntou tudo isso aí e nasceu o smooth jazz. Agora, e o jazz, pessoal? O jazz é que tem coisa pra caramba pra gente falar. Mas o jazz, que é, digamos assim, deixa eu ver uma palavra interessante. É como se todos os estilos do saxofone bebessem nessa fonte. Entende? Principalmente os estilos que a gente chama de smooth jazz, né? E os outros estilos, como o R&B, o funk, todos eles bebem na fonte do jazz, tá? O jazz, na verdade, ele se originou em New Orleans, né? Nova Orleans, no final do século XIX, por uma comunidade afro, né? Mais negra, mais daquela região dos Estados Unidos ali. E eles sofreram influências de costumes e tradições religiosas, né? Dessa comunidade. E aí trouxeram um monte de características para serem colocadas no jazz. O jazz, ele não é um estilo por si só, né? Ele é uma manifestação artístico-cultural. São várias coisas que se uniram ali, costumes, tradições, culturas, que tinha tudo isso ali, as músicas, e surgiu o jazz. Mas quando a gente fala de jazz, a gente lembra de quê? De um estilo difícil, de um estilo que só o cara quer top de linha toca, improvisação, harmonia troncha demais, negócio é muito difícil, né? Então a gente lembra de jazz, a gente não quer nem saber do jazz. Mas o jazz é algo que nós precisamos estudar, porque tem muita característica ali, muita bagagem, muito conhecimento, muita cultura ali dentro do jazz, entende? Então quando a gente fala de jazz, a gente fala de saxofonistas muito conhecidos como Charlie Parker. Nós temos o John Coltrane, que todo mundo sabe que é um dos papas do saxofone.
Mas eu vou citar outros aqui. Por exemplo, Arturo Sandoval é um trompetista muito conhecido, é bom que vocês conheçam também. Tá? Você tem Bob Mitsen. Bob Mitsen é um cara fantástico. O Cannonball Adderley. Cannonball Adderley, que é um camarada fantástico da década de 40, 50 ou é 50, 60? Acho que é 50, 60. Tem vídeos dele em preto e branco aí pra você assistir. Nós temos Chick Corea, que é um tecladista, grande músico, que não tem nem como a gente comentar. Tem o Coleman Hawkins, que gravou, que tocou junto com o Charlie Parker há algum tempo. Dave Brubeck, um cara também muito bom dessa área. E o Dave Sanborn tá aqui também. Olha só, ele tá lá no Smooth Jazz e tá aqui também. Ou seja, dá para você ter vertentes, dá para você tocar. Inclusive, foi até um comentário do Valdinei, que quase não se vê, né, saxofonistas que tocam bem o jazz e tocam bem o pop, como ele falou na hora, né? E eu falei, realmente é raro. Porque quando a pessoa toca bem um estilo, toca bem outro, isso quer dizer que ela tem algo diferente de outras pessoas que não tocam. E aí a gente pode chamar isso de dom, de talento. Por quê, pessoal? Não é uma questão de separação, discriminação, nada disso. É uma questão de que as pessoas, às vezes, elas escolhem um estilo e ficam ali. E ficam ali. Ah, eu só quero tocar pop ou smooth jazz, né? Só quero ficar aqui e fica ali. Ela não quer ir para uma outra vertente. Não significa dizer que se ela for, ela vai se dar bem, como todo mundo que vai se dar bem. Entendeu? Às vezes é uma limitação que nós temos. Nós somos seres ilimitados. Ninguém tem a obrigação de tocar igual o Joe Coltrane, né? Aí a vida não teria graça. Já imaginou todo mundo tocando igual o Joe Coltrane? Não tinha outro tipo de música pra gente escutar e estudar. Ok? Então, mas tem pessoas que tocam muito bem os dois estilos e tem pessoas que só tocam muito bem o jazz e tocam muito bem o pop. Ok? Então, pessoal, é muita a é muito muito, por exemplo, esse George Duke, que é um grande jazzista também, é o George Benson, se não me engano, é guitarrista. Nossa, gente, tem muita gente, ó, o Jacó Pastorius, que é um cara fantástico. É muita gente, gente. Ó, e o Kenny G está aqui. Não é interessante isso? O Kenny G, que é um cara que revolucionou a música no saxofone no mundo inteiro, tocando uma música pop, ou seja, ele deu uma foiçada ali, passou a foice na música clássica, digamos assim, de não, vamos fazer um negócio mais popular, pop, popular, que chegue à casa daquela família que não escuta jazz, mas eu vou levar o saxofone lá. É fantástico o que ele fez. Fantástico, pegou músicas cantadas, já conhecidas, tocou com saxofone e compôs músicas do jeito dele. E fez uma coisa magnífica de foi que levar de levar o saxofone de uma maneira mais popular, mais pop para casa das pessoas. Então ele tá aqui, ó. Jazz também. Vocês já viram do Kennedy tocando jazz? Toca pra caramba, velho. Toca muito. Então a gente não pode ser cabeça fechada, tá, pessoal? E aí vai, a lista é grande demais, é imensa, tá? Então, a parte talvez mais principal do vídeo é agora. Eu queria demonstrar para vocês o que eu percebo. Não é uma teoria, ó, é isso aqui, acabou. É o que eu percebo, tá? Deixa eu deixar o caderninho aqui. Quais são os ornamentos ou efeitos que nós temos, né, no, nos dois grupos? Nós temos. Deixa eu colocar o microfone um pouco para cá, porque pode ser que estoure ali o áudio. Nós temos, por exemplo, ornamentos que a gente escuta e verifica bastante num estilo e outros a gente não escuta. Quando a gente pega. Peraí, correr. Quando a gente pega, por exemplo, um estilo de jazz, como por essa aqui, Blue Moon, né? Veja, a forma de tocar é diferente. A forma de tocar é diferente de um pop, né? Você pega um pop. Você
você faz coisas no pop, no smooth jazz, né? Que você não faz no jazz. Ok? Então, características que a gente nota: apogiaturas, sabe? Principalmente apogiaturas breves, simples, a gente não ouve muito no jazz. Por exemplo, o Blue Moon que eu toquei agora. Você não faz isso aqui. Você não faz isso, você não ouve os saxofonistas fazendo algo assim. Então, tipo isso aqui, ó. Veja só, eu fiz algo que para muitos pode dizer, caramba, isso é top demais tal, mas não faz parte da característica do jazz, entende? Esse growl, esse som rouco que eu coloquei aqui, já é uma característica que a gente usa mais no smooth jazz, sabe? No popzão ali que o pessoal costuma falar. Caramba, eu acho que o áudio tá estourando aqui. Vou até abaixar um pouco. Então, isso é um tipo de som que você não vai ouvir em jazz, esse rouco, essas coisas todas. Você vai ouvir, usar a mesma coisa do Blue Moon, tá? Que é isso? Isso é um mordente. Ok? Mas você pode colocar o um mordente no pop? Pode, você pode colocar o um mordente no pop, sem problema nenhum. Só que você não ouve o mordente assim, com tanta ênfase como você ouve a apogiatura no pop ou no smooth jazz. Entendeu? E toda linha de improvisação que a gente escuta, né, no smooth jazz, no Gerald Albright, do Eric Marienthal, do David Sanborn, essa galera bebeu aonde? Bebeu no jazz. Vem de lá. Entende? Porque o jazz ele tem a característica de um tema pequeno que se repete e a partir dali todo mundo improvisa. E às vezes a improvisação dura 5, 10 minutos, dependendo do que a pessoa quer fazer, em torno de um tema pequenininho. Entendeu? Então a improvisação ela vem com muita força na questão do jazz. Agora, quando você fala smooth jazz, aí ela tem toda aquela roupagem dos estilos que eu te falei. Ok? Você pega. É uma música do Gerald Albright, como essa aqui. Coisinhas que a gente faz, que o Albright faz, tudo isso é uma soma, né? Por isso que o smooth jazz é rico, porque ele vai pegando um monte de coisa do funk, a parte rítmica, o pop, que é algo popular que agrada, porque dependendo da cultura, a pessoa não escuta música clássica. Aí a improvisação que vem do jazz é uma coisa muito rica, entende? Então, assim, pra gente não alongar demais, a ideia é essa. Aqui. A ideia é essa, é você saber que os estilos não são melhores do que os outros, mas eles se interligam, sabe? Eles são interligados. Mas o jazz, ele tem uma influência muito grande, né, nos outros estilos, entendeu? Talvez por ser muito mais antigo do que esses outros estilos, como o smooth jazz, que nasceu no final da década de 80 para 90, mas que nos agrada demais. Né? Se você está aqui no meu canal, é porque você gosta de ouvir esse som que eu faço, que é o smooth jazz, que é essa área pop aí que o pessoal tanto comenta, tá? Então você vê, ó, o bend, ele é utilizado nos dois, no jazz e no smooth jazz. Mas a apogiatura, ela quase não se utiliza no jazz. Entende? Então você ouve mais o bend no jazz, né? Ó, duas notas seguidas no jazz são tocadas diferentes das duas notas no smooth jazz. Olha, no jazz. Olha só. Sol, sol. Se fosse no pop.
né? Ou. Fica feio? Não, não é questão de ficar feio, tá? É uma questão de característica. Cada macaco no seu galho, entendeu? O que eu tenho que falar para você é que o jazz, ele influencia muito na área da improvisação, na área da sonoridade, mas ele não sofre influência, por exemplo, do smooth jazz, por ele ser mais antigo. Então, a ideia é a seguinte: se você pega uma música como essa, que eu vou tocar agora, vou até afastar um pouco mais aqui por causa do som. Ó, olha o vibrato que eu vou fazer aqui. E vou colocar o som rouco, vou colocar a appoggiatura e tudo mais, né? Então veja, são coisas. Bicho, eu afastei e estourou. São coisas que a gente faz no smooth jazz ou no pop, né? Que você não encontra isso no jazz. Você vai tocar um jazz, mesmo que seja algo rápido, né? Que seja difícil. Ou seja, você toca, né? Você tem a dificuldade ali, mas a sonoridade, a forma de você colocar as notas é tudo diferente, tá? Então, mesmo que seja um jazz um pouco mais lento, como Blue Moon, que eu toquei agora um pouco. Você não escuta isso. E isso no jazz seria uma aberração, sabe? Não dá para os jazzistas aceitarem uma coisa como essa, porque é como se o pop estivesse entrando lá no jazz de uma forma indevida, porque não faz parte da característica. Então você tem o vibrato do pop, que é excessivo, você usa o som rouco, que é excessivo, e isso não é utilizado no jazz. O jazz tem vibrato? Tem, mas eles fazem um vibrato um pouco mais, digamos assim, no final do som. Eles esticam a nota e vibram um pouquinho no final, por exemplo. Entende? E já decresce, ó. O agudo. Entendeu? Então, assim, são coisas diferentes demais. O que que eu quero que você entenda nesse vídeo, que já tá longo pra caramba, é que cada macaco no seu galho. Porém, é importante que você entenda, como eu expliquei no início, o surgimento de cada um, para que não haja essa confusão e até para que você se ajude, né? Que você tenha a noção de como você vai tocar aquela música determinada ali, né? Que você vai estudar um jazz, você vai estudar um smooth jazz, o que que você quer ouvir hoje. Toda vez que você ouvir a partir desse vídeo agora que você assistiu, você vai ouvir diferente. Tá bom? Eu espero ter ajudado. Espero que tenha contribuído aí para os teus estudos, beleza? Deus abençoe, grande abraço e viva a música, né? É tanta diversidade que a gente fica sem saber nem como começar. Começa do começo, tá bom? Vai com calma, vai tranquilo. Não vai com muita sede ao pote, não, que às vezes você se arrebenta. Grande abraço, viu? Deus abençoe, bons estudos. Até a próxima.